charges. Now it's going to get interesting. Vem, Pacho, vem, Pacho. Ah, Mimi. Cuidado. Eu não posso gastar meu shift. Quase matei a Mercy. Tem ult, vou guardar, tô finale. Aqui. Caralho, mano. Ai, que delícia, hein? Não vai lutar não. Filha da puta! Não morreu ninguém, mano. Carioca. Ah, caralho, morri ninguém. Nossa, ninguém. Nossa! Ninguém matou ninguém do lado do time deles. Caralho. Que isso? Se ninguém matou ninguém. Nossa! Consequentemente. Que porra é essa, velho? Nossa, eles devem estar se tiltando lá, mano. Cantaram, fi. Alguém aí quer uma massagem. Ratinho. Depois dessa atropelada. Vocês têm uma energia apocalíptica do caralho, velho. Na moral, ó. Deve ser muito legal ir num rolê com vocês, puta que pariu. Ai, caralho. Caralho, que feio. Eu tô vendo a minha tela. A sua tela. Vai tomar no cu, velho. Eu sem esse metro. Aham, eu faltero. Ô, Dari, se você quiser um shift pra você ficar no alto, só avisar, tá? Beleza. Aí você pinga no chão que eu jogo você. É bom ficar, pegar vantagem de high ground, fica bem legal. Nossa, socorro! Calma, negócio. Obrigado, obrigado. Eu tava quebrando a turret. Caralho, já tem ult. Não consigo te curar. Dash. Quem precisa de cura são eles. Nossa, atropelou esses caras, mano. Meu Deus. A bomba, sim. Aqui atrás? Dá pra voltar, talvez? Vai nada. Morto não luta. Mano, ninguém morreu, mano. Que porra é essa? Que partida foi essa, velho? Mano. WTF GGS. Eu desinstalava. Que porra é essa? Mais um MVP pra mim? Essa. Obrigado. Rogiro. Caralho, peguei todos os MVP hoje, vai se fuder, velho. TRF total. Caralho! Todos foram ruins. Meu Deus! Não, começa a se preocupar o amiguinho não. Assumam a culpa e me jurei. Gal, não falando isso? Que isso? Você tá louco. Coisa horrível, gente, pelo amor de Deus. Nossa, nós amassou esses caras, velho. Você tá louco. Mano, gente, eu nunca vi uma partida assim, que bizarro. Eu também não. Que rolou? Nossa, os caras foram amassados. Vou até perder então, né? Assim que eu gosto.